would say. When you're sleeping, I'm awake. Tears on my pillowcase. Only one thing matters in this life. Will you make it to the other side? And do you believe in bridges? Aí quando papai tá assim, porque quando tirar, vai aparecer aqueles rasgos. Uhum. E aquela falta de papel. Verdade. Mas eu acho que eu sou inteligente. Você? Meu Deus! Uma enciclopédia, humana. Hã? É uma enciclopédia. O quê? Quer dizer que é muito inteligente, sabe de tudo. Sei de controlado, sei de tudo. Sabe de tudo. Sei de matemática. Sim. Sei de Bob Esponja, cria duas Marias, cria duas manias. As manias? Pega a vassoura pra mamãe. Não, mãe. Criatura. Pega a vassoura. Ela... Da água. Ah, você conhece criaturas marinhas? Tubarão, baleia, golfinho, peixe. Peixe palhaço. Passada. Esponja do mar. Existe uma esponja do mar. Sim. Quer tomar um banhozinho? Vivo. Pra refrescar? Ela é viva. Ó, mas e água vai pegar a televisão nossa, tá aqui? Já. Se ele pegar, já era. Ui. Ui. Vai trocar aqui? Troca ali. O quê? A data, você não quer trocar? Mais conhecido como Yeshua, o pão da vida, Jeová Rafa.
Eu sou a luz no fim do túnel, a força quando... Hoje é junho, vai? Não é junho, não. Hoje é maio ainda. Eu não troco mês, não. Só o número. A força quando a sua acabar. E se precisar, ok, a... É só chama. Não preciso de formalidade. Caraca. Eu quero. Que bagunça, hein? Caraca, não. Sei que tá errado. Eu sou teu pai. É só chama. Não é sobre religiosidade. Se essa bola bater na minha coisa, já era. Não quero escola, mano. Corri? Eu quero. Não vou mais. Está contigo a cada dia. Deixa aí no tanque mesmo. Eu trouxe pra cá uma só pra esfregar o canto da pia aqui. Com profundidade, na dificuldade, não quero algo de momento, eu quero relacionamento. Com profundidade. A heart's beat to the city streets, we begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild.
Gente, a limpeza tá tudo pronto. Não tem mais brinquedos. É. E. Tá bom. Mesa. Cadê a mesa? E arrumou o quê? Arrumou o papel aí, né? Arrumou os travesseirinhos. Por acaso, a menina não tá tonta. Arruma, mostra direitinho a arrumação. Lá no sofá. O painel. Chega pra trás. Painel não, mãe. Ih, esqueceu de limpar o painel e agora? Depois da escola você limpa, né? Agora vai tomar banho pra aula, né? Obrigada, tá, filho? Pela arrumação. De nada. Pronto, meninas, aí, ó. Mas ela não fez nada. Só uma cana e não varreu. Tá. Mas presta atenção, essas caixas saem daqui, tá? Não quero essa caixa maior aqui. Só a pequenininha. Ah. Tá? Hoje vou levar... É a média. Só a média. Aí a pequenininha tá dentro. Isso. Então, meninas, arrumou do jeitinho dele, né? O painel, gente, eu não deixei. Porque ele tá com pano, passando pano. Passou na mesa. O painel eu que não deixei limpar, né, gente? Porque não confio muito nesse painel, não, sabe? Ah, me deu agora de imaginar meu painel cair daí de cima. Então, assim, eu fico com o maior medo dele mexer. Mas ele que arrumou, ó, gente, do jeitinho dele. A capa do sofá, gente, ela fica assim mesmo, tá? Ela fica assim porque ela é cheia de elástico. Mas ele varreu, ele tirou o tapete. Né, mamãezinha? Mamãe tá muito orgulhosa, tá? Lavar a mão. Não, toma banho. Vai lavar a mão. Lavar a mão não, vai tomar um banho. E foi isso, gente. Foi isso, gente. Obrigada, tá, filho? Você arrasou aí na arrumação. É só me chamar. Ah. É só me chamar pra facilitar. Ah, então tá bom. Obrigado. Aí, gente, agora eu vou limpar o painel e tirar essas cacarecadas dele aqui, ó. Levar lá pro quarto. Essa caixa maior fica lá no quarto com os brinquedinhos dele. Eu deixo só essa daqui, ó, que tem uns bloquinhos. Aí eu deixo lá naquele canto lá. Sim, gente, do jeitinho dele, né? Mas a gente vai ensinando, né? Daqui a pouco ele vem aqui, desorganiza. Ele mesmo desorganiza tudo de novo, mas já ajuda, né? Ensinar é a criança, né? A gente que ensina em casa, né? A gente espera a professora ensinar na escola, não, gente. A gente tem que ensinar em casa. E você, já arrumou aqui? Já. Tá pondo um, vai. E aqui, gente, ó, Iago arrumou o quarto. Tá arrumadinho, mãe? Já tomou banho, já tá quietinho aqui, ó, jogando o joguinho dele, esperando a hora de ir pra escola. E é isso. É desse jeito, gente, ó. Tudo bem, meninas? Bom dia, gente. Vai, meu amor. Achou o sabonete? O sabonete está lá em cima. Sabonete? Parei um pouquinho, gente. Tudo bem com vocês, meninas? Por aqui estamos levando com a graça do Senhor Jesus, né? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus, tá, meninas? Graças a Deus. É, sigamos, né? Prossigamos orando por Rio Grande do Sul, né, gente? Pelos bairros, as cidades afetadas, né? A situação lá tá muito crítica ainda, como vocês estão acompanhando aí, mas tô vendo bastante pessoas que eu oro a Deus, sabe, meninas? Que todas essas ajudas que está vindo realmente vai... Pra quem tá precisando lá no Rio Grande do Sul, né, gente? Vamos orar a Deus. Vamos orar a Deus que os dinheiros doados, né, chegue às pessoas, né, do Rio Grande do Sul. Então, meninas, é isso. Iniciando mais um vlog. Eu tô aqui na organização da manhã. Já comecei fazendo bastante coisa, organizando. É, vocês viram os meninos aí. Mara, mas aquela sala... No... Gente, ele arrumou do jeitinho dele. O importante é passar pra ele que ele precisa ter disciplina. Se ele bagunçou, ele tem que arrumar, entendeu? Depois eu vou ali, vou limpar o painel, vou limpar a televisão, vou limpar melhor a mesa, entendeu? Tirar aquelas caixas de brinquedos dali. Só que eu não vou passar isso pra ele, que depois eu vou ali e vou arrumar de novo. Não vou passar. E elogiei ele bastante, que ele arrasou. Iago também. Iago, ele já tem arrumado a cama dele, já faz desde as férias que ele arruma a cama. Tem dia que acorda atrasado, que não arruma as camas, né? Mas é outra coisa também, que ele arruma e vai pra escola, depois eu vou lá, eu tenho que varrer direitinho embaixo das camas. Não, filho, tá cedo pra você ir pra escola. Toma banho. Espera. Ah, tá, o sabonete? Daqui a pouco você se enxágua. Heitor tá com as bolinhas na mão. Gente, Heitor Lucas, ele assim, eu tinha até esquecido. Ele, quando começa dessas bolinhas, eu tenho um sabonetinho de coceira. Que logo passa. E ele
entrou no banho, ele pediu o sabonete. Vocês viram, o sabonete tá no alto. Eu, não, filho, o sabonete tá no baixo, mas não era. O sabonete da coceira dele. Tá, já passou o sabonete sozinho, se eu mandar. E tá esperando, tem que esperar 8 minutos pra depois enxaguar. Mas então, gente, depois eu vou lá no quarto, vou organizar melhor a cama, vou dobrar a colcha, mas eu vou passar isso pra ele. Não vou passar. Então, a gente tem que ensinar, né, gente? Às vezes passa na cabeça que só menina que faz coisa dentro de casa. Não, menino também faz coisa dentro de casa. Eu tava falando com eles aqui agora sobre a mochila. Ele chega da escola, os três, gente, até Maria faz isso, deixa as mochilas tudo aqui em cima da mesa. Aí eu chamo a atenção dos três, né? Porque cada um tem seu quarto. Então entrou. Deixa eu ver o horário aqui, gente. Tô vigiando que a água vai mais cedo hoje. É, entrou, coloca suas mochilas no quarto. Vai direto pro quarto, bota as mochilas. Entendeu? Aí Heitor vai perguntar assim: mamãe, quando você era criança, quando você era mocinha, falou assim: aonde você botava sua mochila? Eu falei assim: ó, eu colocava no meu quarto, porque era eu que arrumava, né? Que fui criada com a avó e desde novinha eu organizo a casa, eu e minha avó organizando a nossa casa, né? Mamãe trabalhando fora e as coisas dentro de casa a gente que arrumava, era eu e minha avó. Então, desde novinha que eu cuido, cuido dos meus afazeres, né? Eu falei com ele, ó, então, eu colocava no meu quarto, eu já ia direto pro meu quarto quando chegava da escola, tirava minha mochila, tirava meu tênis e já guardava, entendeu? Por quê? Por quê? Porque era eu que ia ter que arrumar depois. Então, meninas, é assim, gente. Filhos perfeitos não existem, né? Casa arrumada só em novela, só 100% arrumado. Ou pessoas que não têm filhos, né? Ou pessoas que têm filho, mas os filhos são totalmente organizados, igual a mãe. Eu, infelizmente, sou um pouco desorganizada. Meus filhos também são desorganizados. Eu vou falar o que é pra vocês, né? Mas a minha casa não dorme bagunçada. Ela amanhece bagunçada, mas dorme arrumadinha, graças a Deus. Então, assim, mas por que que dorme arrumada e amanhece bagunçada? Porque pela manhã já bagunça tudo. Ai, meninas, é isso. É um caça aqui, é um pega roupa pra ir trabalhar, é outro que caça uniforme, é um que pega sapato, chega o sapateiro e não coloca. Pega o café, toma café, se dá tempo, lava xícara, se não dá, deixa em cima da mesa, é assim. Então, né, como eu sempre falo pra vocês, cada um vivendo a sua realidade, sua rotina, né. Queria nós mudar o mundo, né, gente. Tem tantas coisas mais importantes aí que deve ser mudado, precisa ser mudado. E a gente não consegue se meter na organização da casa dos outros. É fácil, né? Gente, então é isso, ó. Vamos continuar aqui nossos afazeres. Falou, oi, Maria. Oi. Maria tá aqui se arrumando pra escola. Ai, vamos que vamos. Marido trabalhando, daqui a pouco eu vou pedalar muito, meninas. Pedalar muito até o final do meu bairro pra levar minha cria. Aí chego em casa, continua a lida da casa e volto pra buscar minha cria. E aí vai, você já conhece minha rotina de coisa salteada, né? Vamos que vamos. 2 horas depois. Menina, já fui em casa, já fiz todo o serviço que eu tinha pra fazer. Agora, gente, tô aqui, ó. Já indo pra casa, né? Já peguei meu bebê. Toma. Todo dia eu tenho que trazer lanchinho pra ele. Alguma coisa pra ele comer, né? Porque ele merenda cedo, aí chega essa hora. Agora eu vou dar de cara com o sol, gente. Olha lá, lembra da última cena que um sol eu gravei pra vocês? Você não consegue nem enxergar direito o pôr do sol. O sol fica praticamente ali naquela área ali, ó. Tá deixando? Mamãe vai esperar. Pode lanchar, mamãe vai esperar. Então é isso, meninas. E vou lá na padaria. Olha que pôr do sol lindo. É que eu tô gravando um pôr do sol. Se mexe, não. Batom? Ó. Pede R$5 de pão. Que batom, Heitor? Pão? Entendi. Toda vez que vem, você quer dinheiro pra batom. Batom?
Aí pede R$5 de pão. R$5 de pão. E um batata. Ai, ai, ai. Todo dia que é batom. É 10 mais um? Uhum. Sim. Não, é R$5 de pão. Hã? R$5 de pão. Quê? Aqui tá um dia do batom. É o que é isso? Dinheiro pra quê? Batom. Batom. Amanhã não tem. Espera, tia, tá ocupado. É o troco? Não, é pra comprar um batom. Um batom. Pega essa sacolinha de pão. Cuidado, caiu os pães. É qual que você quer, então? É. Eu amo ver. Fala, dá obrigada, tia. Obrigada, tia. Obrigada. Duas horas depois. Então, meninas, agora já tá de noite. As crianças foram pra igreja, o Thiago. Iago e Heitor vão porque os coleguinhas, né, vão. Hoje é ensaio. Aí os pais vai, tem que levar os filhos, né, os componentes do Ministério de Louvor. E eu também sou componente, né, mas eles vão fazer uma cantata pro Dia das Mães, né. Que é, vão louvar pro Dia das Mães no domingo. Então o ensaio hoje é pro Dia das Mães. Aí eu pedi Thiago pra mim não cantar essa semana, né, gente. Porque ano passado eu fui tentar cantar, olha, começou minhas lágrimas descendo, minha voz embargando. Aí eu falei assim, ai, Thiago, essa semana vai você com Maria e coloca outra amiga nossa lá do grupo, né, Gerlane. Aí hoje foi os três, né, e eu não fui hoje pro ensaio. E vou, gente, aproveitar, pra quem não sabe, né, gente, eu sempre tenho que ficar lembrando, né, porque tem chegando muitas meninas novas, chega pra trás que... eu perdi, esse ano faz 3 aninhos, né, que eu nunca mais vi minha mamãezinha, Jesus levou minha mãe, então eu sinto muita falta dela, muita falta, muita falta, muita falta, né. E aí, por isso que eu pedi pra eu não cantar, não, porque eu sou do Ministério de Louvor, né, mas essa semana agora, né, Dia das Mães, o domingo, Dia das Mães, pra mim não louvar, tá bom, pra mães, porque, gente, ai, menina, só quem sabe, sabe, só quem passa, sabe. E é isso, gente, minha sogra veio aqui, esqueci essa cola, ela esqueceu, vou lá embaixo levar pra ela. Tá escuro aqui, gente, o Thiago tem que consertar a lâmpada aqui da varanda ainda. É na casa, a varanda aqui da frente, ó. Da frente tem, tá vendo? Eu vou, gente, fazer jantinha agora, tá? Thiago foi no mercado, comprou uma carne, que eu não sei que carne é, gente. Mas já aproveitar que eu vou descer, eu vou ali pegar alfavaca pra temperar e fazer a janta, que daqui a pouco estão chegando pra jantar. E é isso. Então, meninas, aqui tá nosso arrozinho. Já tá mexido, que eu já coloquei a comida do jeito Lucas, né? Esse barulhinho, gente, é do bife. Olha que delícia, gente. Esse aqui eu tô fazendo pra mim. Já dei comida os outros, né? Esse aqui eu tô fazendo pra mim, bem fritinho, cebolado. O purê, gente, ó, que delícia. São temperinhos, tá? Esses pontinhos escurinhos, pretinhos, são temperinhos. E aqui, o feijão. Obrigado, senhor. Olha, prontinho nossa janta. Fiz também, gente, um suquinho de laranja, né? Suquinho de laranja fresquinho. É geladinho, né? E é isso, tá pronto nosso jantar. Eu ia fazer, gente, até uma saladinha de alface com pepino. Mas, gente, aqui em casa a gente não gosta muito de comer pepino de noite. A gente fica com a barriga muito estufada, fica sentindo, sei lá. Aí eu evito de fazer à noite. Vou deixar pra fazer amanhã no almoço, aí não vou fazer salada não. Já tem purê, né? Aí a gente vai comer só o purêzinho mesmo. Tá bom, gente? É isso. Gratidão a Deus, né? Por ter nosso pão de cada dia.